Não sei o que comentar desse episódio, cara. Sério mesmo. Bom, eu acabei de assistir ele. E, cara, o nome do episódio é A Tragédia. E foi tudo o que aconteceu no episódio, tá? Olá, Hunter. Sejam bem-vindos a mais um Castelo Nerd. Eu sou o Lucas. Bom, galera, trazendo aqui. É sexta-feira, beleza? Lançou o um novo episódio de Mandaloriano. Bom, eu acabei de assistir, cara. Tipo assim, a série tava toda indo boa, hein? Chegou esse momento, esse episódio, desandou tudo. Aconteceu coisa ruim nesse episódio. Uma coisa boa aconteceu, tá? Vou falar nesse vídeo, tá certo? Mas tudo aconteceu, foi tragédia, sério mesmo. Bom, tivemos lá o Mandaloriano, ele gostou de chamar o Baby Yoda de Grogu. A tutora chama, fez o teste lá com a bolinha lá pra ver se ele usava a força pra pegar ela. E o Mandaloriano gostou disso, bem bacana, tá? Bom, é isso, eles foram, chegaram naquele planeta lá onde a Ahsoka mandou eles ir. Chegaram lá, colocou o Baby Yoda na pedra, esperou que tivesse algum sinal, alguma coisa acontecesse lá, tá certo? Bom, nada aconteceu, né? Até que esse momento aparece um som de uma nave. E cara, no exato momento você olha de quem é aquela nave. Bom, no primeiro episódio da segunda temporada tivemos a aparição do Boba Fett, tá certo? Ele não tava com a armadura. Falando na armadura, eu tô falando do real Boba Fett, beleza? Que apareceu no final do primeiro episódio. Tivemos o retorno dele nesse episódio e sim, ele tá com a nave dele, cara. Rever aquela nave lá é lindo demais, mano. Nossa. Bom, tivemos o retorno dele, tá certo? Ele chegou com uma Mandaloriana e também com aquela caçadora de recompensa também, uma Snipe, apareceu na primeira temporada. Eles foram junto até o Mandaloriano para fazer um negócio com ele, para ele devolver a armadura que pertence ao Jango Fett, tá certo? Bom, eles conversaram lá, papo vai, papo vem. E do nada apareceu quem para atrapalhar todo o Império. Eles chegaram lá, foram lá. Começaram a troca tro de tiro e o Mandaloriano e o Boba Fett fizeram um acordo de eles lutar contra o Império em troca da armadura. Então aconteceu isso. Enquanto isso, o Baby Yoda estava lá na pedra. Começou do nada um campo de força sobre ele. Ele começou a falar um Jedi. Imagina que fosse isso. Vamos dizer que uma parte do treinamento dele estava ali. E bom, foi aconteceu e do nada Boba Fett teve a chance perfeita de estar conseguindo pegar a armadura dele de volta. Ele foi, viu a Razor Crest lá com a porta aberta, foi lá, pegou a armadura e começou a lutar com o Império. Foi muito bacana ver o Boba Fett, o Mandaloriano e aquela mulher lá juntos lutando. Você vê que o Boba Fett é conhecido como o maior caçador de recompensa que existe na galáxia. E o cara é todo armado, tem um blaster, tem uma arma aqui, arma no joelho também. Onde você já viu isso, cara? Muito bom. Mas aí tivemos a tragédia desse episódio. Essa foi a verdadeira tragédia. Chegou um cruzador do Império lá e do nada só solta um tiro. Eu pensei, eles vão acertar lá no templo onde tá o Grogu. Acertaram? Não, onde eles acertaram? Na Razor Crest! Eles destruíram a Razor Crest, mano! Como assim? Eu falei, como assim? Como é que isso acontece? Mano, ah não, hein? Quando eu vi aquilo, mano, eu não acreditei não, cara. Eu tava assistindo o episódio aqui de boa. Quando vai ver, a Razor Crest é destruída, mano. Como assim, hein? Dá certo não. Tipo assim, o episódio todo foi bom. Tirando isso à parte, tá? Mano, a Razor Crest, cara. Olha isso, cara. Eu fiz uma Razor Crest porque a nave é linda, mano. Mas aí chega os caras lá e destrói ela. Como assim? Não dá, não tá certo isso não. Você não. Eu tô brabo, mano. Bom, é isso. Os Stormtroopers morreram lá, foram explodidos. Mas chegou Moff Gideon e lançou os Dark Trooper, parece. Stormtrooper de metal. Olha só como... E é, quatro bichos de metal. Nem é mais humano, nem nada. É de metal os bichos. Foi lá. Mandou os droids lá, eles foram até o Baby Yoda e pegaram ele. Aí, aproveitando, Boba Fett foi, pegou aquela nave dele, foi seguindo eles lá e viu que era o cruzador. E ele, tipo assim,
Ele se assustou quando viu o cruzador, porque ele pensou: "Ah, o Império foi destruído. A Nova República está lá agora no poder." Mas aí ele vê o cruzador e pensou: "O Império está de volta, cara, mano." Nossa, aquilo ali foi uma surpresa para ele, hein? E bom, foi isso, essa parte onde eles tiveram essa batalha finalizou aí. E tivemos a cena onde tava no cruzador, eles viajaram pelo hiperespaço. E lá tava o Baby Yoda na prisão e ele tava torturando dois Stormtroopers. Foi muito engraçado aquela cena, muito boa. Você vê que tá evoluindo os poderes dele. O Grogu tá muito bom naquilo. E o problema é que a Ahsoka falou que tinha medo e raiva. E parece que ele tava usando essa raiva contra esses Stormtroopers. Isso pode ser perigoso pro Baby Yoda. Pensa comigo, eu já vou falando esse vídeo já, porque se acontecer eu falo, eu avisei. Imagina o Baby Yoda ir pro lado sombrio, mano. Igual o Anakin fez. Cara, se acontecer isso vai ser ruim demais, mano. Bom, o Moff Gideon viu, levou ele lá e vai levar pra ele médico, doutor lá, pra fazer os experimentos lá. E assim, o episódio acabou. Bom, é o sexto episódio, temos só mais dois episódios pra finalizar essa temporada. E vamos ver, foi revelado que esses três jogos vai ser uma montanha russa. E o que isso vai significar? Vai ter altos e baixos, momentos bons e ruins, né? Vamos aguardar e ver o que vai acontecer, beleza? Bom, você já assistiu esse episódio? Deixa aí nos comentários o que você achou. Deixa um like aí pra tá me ajudando, tá certo? Se inscreve no canal aí, pois já fiz vídeos de vários episódios desse comentando, analisando cada episódio, beleza? E é isso, gente. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Que a força esteja com vocês. Tchau.